Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura, Energias para a Jornada, número 22. Vamos encerrar, pelo menos por hora, essa série aqui, mas acho que encerraremos mesmo, tá? E aí, por conta disso, dois tarôs, os dois psyches, mente e o coração, vamos assim, né? Psyche. For the heart. E vamos ver o que tem aqui. É engraçado, primeira vez que eu vejo que aqui parecem que tem corações. Não, não são corações. Sei lá. Eu tô aqui com músicas que falam Paradise, Heaven, by Adams, que apareceu no meu Insta. A carta do carro. Aí depois, antes eu já tava com Paradise da Medusa. Ai, que susto, achei que era o mundo, é o mago. E Paradise is here, Tina Turner. E agora vai sacudir, vai abalar quando meu amor passar. E mil corações, gente. Então deixe seu like, curta, compartilhe, se inscreva no clube de membros. Toda terça uma leitura exclusiva para quem é assinante. Tem o botão valeu também, se você quiser fazer uma contribuição pro canal. Todas as informações pertinentes ficam na descrição do vídeo. Incluindo as músicas, eu não tenho colocado clips, tá, pessoal? Música é essa? Elevation? É, acho que é Elevation, ou é Vertigo, acho que é Elevation. Mas é isso daí, tá? Então, a energia da conexão aqui. Fundo da jogada, 5 de paus, desafios e obstáculos. Gente, eu vou falar um negócio pra vocês. Eu bati aqui o tarô, a medalhinha de Nossa Senhora. Caiu da pedrinha do Arcanjo Miguel e foi pra Selenita. Então vamos lá. Eu abri bem na carta do chakra da garganta, né? Bastante gente dizendo que tem aparecido vídeos antigos, né, do canal aí para vocês. Vocês podem assistir, tá, pessoal? É sempre válido e chakra da garganta. E se, olha quem tá aqui? Dois de copas, coming together. Agora qual que é essa? Come and get higher. Alguém aí. Sete de espadas, decepção e inveja. Teve obstáculos, teve gente de olho nessa conexão. 5588 e 22, meu pai do céu. Meu Deus do céu. De um lado é uma pessoa e do outro lado é outra pessoa, Marina Lima. Nossa, dor no meu olho esquerdo. Então vamos lá, gente. Chakra base, nove de espadas, sofrendo em silêncio, imperador, lidere, cinco de paus, tempos desafiadores, a lua sombra, tendo a lua para lamas, o carro triunfo, dois de sacerdotisa, escute, quatro de paus, alegria e estabilidade, chakra sacral, dois de paus, o jogo da espera, oito de paus. Sucesso e crescimento, oito de espadas, sem ajuda e sem esperança. Então, assim, pessoal, vocês fiquem atentos, tá? 558822 podem ser os portais que a gente teve. 2 de fevereiro é dia também de Iemanjá.
8 de agosto costuma ser o portal de Sirius, tá? 5 de maio, sei lá, eu que tem 5 de maio, tá? aqui, energias para a jornada. A grande questão das pessoas que vão se conectar com essa leitura, sua e da tua contraparte, ou pode ser com alguém também, algum familiar, alguma questão relacionada ao trabalho, tem aparecido isso aqui ultimamente, né? Tá meio tortito aqui pra variar. Ai, vamos ver assim. Eu não gosto de mexer enquanto está gravando, but... muitos desafios em relação às questões de comunicação, tá? Mas você pode achar que esses desafios eles são maiores do que efetivamente eles são, porque basta dar um passo. De olhos fechados e você sorrir pra mim. Fiquei esperando meu amor passar, Legião Urbana, tá? E assim, os teus passos, eles estão sendo guiados pela espiritualidade. Aqui me vem muito a chama amarela dourada, que é a chama da sabedoria. Arcanjo Jofiel. Eu sinto que isso aqui foi dissolvido na pura luz dourada. E não à toa escorregou, né? A medalhinha de Nossa Senhora, que foi justamente, ela quebrou na leitura de comunicação e dissolveu lá o fim da leitura, né? Vejo que isso já tá dissolvido. Tinham pessoas que ficavam de olho em vocês, na conexão de vocês. Pessoas que você nem imaginava que ficavam meio ali bisbilhotando a vida de vocês, tá? Pessoas até... que podiam parecer muito espiritualizadas, muito curadas, porque a carta aqui tá toda verde. Mas pessoas que usavam de máscara com vocês. Que o coração parecia... Ai, gente, parecia de ouro, mas vocês conseguem ver o vermelho de raiva dentro, tá? Pessoas que podem ser extremamente sozinhas, infelizes... frustradas, tá? Ou que você pode ter se isolado agora. Mas tudo isso foi um processo de aprendizado, um cheiro de cigarro agora, tá? De qualquer maneira, a união de vocês, ela é muito maior. Dois de copas aqui, vocês juntos. Então, assim, por mais que tenham obstáculos... Tá tudo, eu sinto que é menos, vamos dizer assim, menos pior de ruim do que você imagina, tá? Aqui, tá, pessoal, uma vez que a gente tá encerrando essa jornada, o que eu sinto que uma grande temática foram questões relacionadas ao chakra sacral, umbilical, sexual, tá? Teve todo um... Eu sinto que aqui, às vezes as leituras parecem que elas se repetem, né? Mas é que, na verdade, elas vão se aprofundando. Eu sinto assim. Às vezes volta o mesmo tema, ou mesmo nas curas que a gente faz. Às vezes volta um tema, porque você precisa olhar aquilo de uma outra perspectiva, de um outro ângulo. Pode dar essa sensação que você tá rodando em círculos, que tá passando muito tempo... Mas a plantinha que tava crescendo, tá? E aqui, gente, olha isso aqui. Cresceu, ó. Aqui somos 10 de pau, vocês conseguem ver as folhinhas aqui, as folhinhas aqui. Aqui, para essa. É 8 de paus, fala de comunicação. Para essa comunicação acontecer, foi todo um processo. Talvez até mais para o divino masculino, dessa pessoa deixar virar as costas para o medo, para a falta de esperança, tá? Não é virar as costas no sentido de, ah, não estou sentindo nada. Não. Aqui parece mais um adolescente.
eram para situações que essa pessoa precisava olhar na vida, tá? É, muita sensação de desamparo, de abandono. É, pode ser que no estágio muito inicial de uma dessas duas pessoas, essa pessoa fosse um bebê, que chorava e não era atendido, tá? É, uma criança que era ignorada nas suas necessidades, que esperava muito para ser atendida nas suas necessidades bem fisiológicas, tá? E isso pode ter deixado um trauma até no corpo. Então, essa pessoa precisou encarar isso de frente, do Dream It's Over, tá? É, eu vejo que esse é um tema das duas pessoas. Aqui é o oito de espadas. Aqui é o nove de espadas. Vocês conseguem ver, ó, o sol e o moço, o sol e a moça. Vocês podem estar ou terem ficado muito tempo separados, mas olhando embaixo do mesmo sol, né? Sob o mesmo sol. Lembrei do filme Sob o Sol da Toscana. Sob o mesmo sol, os dois sofrendo, tá? Muito embora que eu sinto mais energia do masculino, mas pode ser que esse masculino ele sentia a energia do divino feminino, tá? Pode ser que muito desse medo e falta de esperança que esse homem sentia era do divino feminino, tá? E aqui, por conta, dessa dinâmica desse divino masculino, esse homem ele aprendeu, a sofrer em silêncio. Eu vou falar homem, vocês adaptam, tá, pessoal, a situação de vocês. Ele aprendeu, ele ficou sofrendo em silêncio. Esse homem, mesmo nas suas necessidades mais básicas, mais meio restritas, mais simples, esse homem aprendeu a se virar sozinho, a ser imperador da própria vida e enfrentar os obstáculos, os desafios. Esse homem aprendeu a ser a bucha de canhão lá, o primeiro soldadinho de frente, mas também ser o imperador. Tá? Isso pode ter trazido muita autossuficiência, até uma certa arrogância, mas eu vejo que essa pessoa sai dessa sombra, que aqui tem outro imperador na sombra, que não tinha o coração no chakra do coração e não tinha a coroa. Aqui, esse divino masculino, esse homem, ele agora tem o chakra do coração e o chakra da coroa alinhados, tá? Para poder ir em direção a esse relacionamento, ir em direção a essa comunicação, deixar de se defender dessa comunicação ou de se comunicar, os cinco de paus duas vezes, né? E aqui do outro lado, que eu sinto que é mais o divino feminino. Também olhou as sombras, olha que interessante. Porque aqui tá mais azulado. Só que aqui foi sombras em relação mais ao masculino distorcido, e aqui em relação ao feminino distorcido, a lua. E aqui teve então, ai, que dor no pulso esquerdo, uma integração. Agora me veio. Estica a puxa, né? Viva a dança da Xuxa, porque aqui parece que eles estão num cabo de guerra, né? E doeu meu pulso esquerdo, que é o do lado luz. Então, assim, aqui foi feito um grande trabalho pessoal para ficar na luz, para não ficar na sombra, tá? Precisou. Aí, agora tá doendo. A clavícula esquerda, na asinha do anjo ali, sabe? Eu não sei, a voz do anjo soou no meu ouvido. Precisou de. Nossa, foi feito força mesmo, tá? Para escutar o próprio coração. Engraçado que aqui eu senti como se fosse um ferro assim.
Nossa, do que eu lembrei, tinha uma menina quando eu tava na escola que ela usava tipo um, eu não sei o nome disso, tipo um ferro assim pra alinhar a coluna. Eu vi isso aqui. Essa pessoa, ela precisou se alinhar em alguma coisa, se alinhar no que ela ouvia. E eu sinto que essa pessoa aqui teve que aprender a proteger o próprio coração. De novo a luz amarela. Sinto energia de Oxum aqui também. E aí põe a ametista em cima, a proteção. Teve uma leitura lá da Renata, do CDA, mandou um beijo pra Renata. Que era de Oyai. Oyai Yansan, se eu não me engano. E aqui a ametista. Eu vejo que essa pessoa teve que aprender a se proteger. Energia de Oxum e Yansan aqui. Iemanjá no azul. Tá? Para situações de arrepiar os cabelos, tá? Essa pessoa teve que aprender a ficar muito ligada, a ouvir, escutar tudo, principalmente dela mesma, não compartilhar muitas coisas do próprio coração dela. Fiquei completamente zonza. Mas agora essa pessoa ela tá alinhada com o triunfo, com o movimento, com a alegria, com a estabilidade, tá? Essa carta é uma fala, ela fala de comprometimento, ela fala de casamento. Aqui eu vejo união de famílias de alma, de mônadas, de chamas. Vejo cura, vejo concepção, tá? Então, esse lado aqui muito alinhado para as vivências, e esse lado aqui também, tá? O que pode às vezes mexer um pouco com esse lado é pensar no sofrimento dessa pessoa aqui, tá? Essa pessoa tá muito preocupada com essa daqui. Star Simply Red. Só que essa pessoa, ela precisava desse tempo para alinhar essas coisas, para enfrentar os desafios e obstáculos em relação às questões de comunicação. Aqui teve muitas situações relacionadas à chakra, né? Tô falando do base do umbilical, o da garganta, saiu muito amarelo que tem a ver com o plexo solar. Aí eu citei o coração e o da coroa, só o do terceiro olho que não apareceu aqui, tá? E mais uma vez, Renato Russo, mas é claro que o sol vai voltar amanhã. Então eu vejo que muito do fechamento dessa jornada foi justamente perceber dificuldades, desafios, obstáculos, que eles não eram tão grandes assim. Trabalhar questões de comunicação, que tinham a ver com necessidades básicas, com questões de infância, de adolescência, de olhar luz e sombra para ir em direção ao que se deseja, tudo que se quer, Emílio Santiago, e ao que é importante para os dois. Certo, pessoal? Então, deixo um beijo a todos. Deixa um beijo para minha chama. Nos vemos no próximo vídeo. Tchauzinho.